Mercedes. A FGF me proporcionou muitas coisas mesmo antes da formatura. Ainda no estágio aqui na faculdade, no quinto semestre, fui convidada para trabalhar na TV Diário, onde passei 5 anos. Mas a base mesmo eu tive aqui. Foi aqui na TV Universitária, aqui mesmo dentro do campus, onde eu aprendi todas as técnicas, o que a gente aprendia na teoria, na sala de aula. Foi tudo praticado aqui com a ajuda dos cinegrafistas, dos profissionais. Enfim, foi um aprendizado muito grande, que lá fora só contribuiu. E uma das faculdades pioneiras, né, em trabalhar com televisão, inclusive montar um próprio estúdio dentro da universidade. Então isso é muito gratificante. E sempre que pergunto, eu digo com orgulho. Sou ex-aluna da Faculdade Integrada da Grande Fortaleza. Olá, no programa destaque dessa semana convidamos o deputado federal e coordenador geral da Frente Parlamentar de Segurança Alimentar e Nutricional do Congresso Nacional, Nazareno Fonteles. Seja bem-vindo ao nosso programa. Bom, para quem não conhece, o deputado também é médico, né? Tem especialização em bioengenharia e é mestrado em matemática, né? Bom, diante de todas essas formações, o que foi que mais lhe chamou a atenção para poder seguir a carreira política? Realmente é uma boa pergunta. Eu, na verdade, recebi uma formação muito conservadora para a participação política. Meu pai realmente não queria que eu participasse. Mas fazendo residência médica em São Paulo, em Ribeirão Preto, nos primeiros anos da década de 80, 81, 82, 83, convivi com muitas pessoas ali politizadas, era o tempo da começando o processo de redemocratização. Me lembro da campanha de 82, né? E muitas pessoas viu naquele nascimento do PT uma oportunidade de pessoas que não militavam nos partidos tradicionais participar. E eu tinha uma ligação muito grande na igreja, pastoral de jovens, pastoral de casais, e então terminou quando eu retornando, participando do Sindicato dos Médicos, depois na universidade do sindicato, nas greves, nas militâncias, e assim eu refiz a minha posição e vi uma oportunidade de uma contribuição. E para onde eu entrava, na pesquisa, no estudo, eu via que tinha uma dimensão política. Rapaz, por que é que tudo barra? Porque eu pensava mesmo em ser um cientista, um pesquisador. Não, tentei um pouco isso no estudo da bioengenharia. E eu vi as disputas, às vezes, até entre os cientistas. Eu digo, então, talvez um dia eu tenha que fazer política, porque se toma as grandes decisões que afetam a ciência, a vida das pessoas, diversas áreas, devemos, portanto, participar um dia. Então, terminou sendo natural, sendo convidado, tinha alguns irmãos ligados, amigos, estudei os documentos e comecei a participar. E daí, já são mais de 20 anos que eu participo da atividade política, no estado do Piauí, sobretudo, porque foi onde eu participei mais disso. Quer dizer, me formei no Piauí e assim lá fiquei. E terminou a gente virando um dia vereador, deputado estadual, hoje estou como deputado federal. E da medicina, da bioengenharia e da do mestrado em matemática, qual foi desses que lhe chamou mais atenção? Bom, na verdade, eu gosto de matemática, né? Na medicina eu exerci e muito tempo plantão em pronto-socorro como ortopedista lá no Hospital Getúlio Vargas, em Teresina. Então, eu vivenciei muito as duas profissões. Na atividade política, ela é muito absorvente. Termina a gente tendo que se afastar, porque senão vai agir de forma, pelo menos, não tão responsável com as suas profissões. Eu sempre evitei confundir a atividade política com o lado profissional, não é? O ato de ser professor tem que ter aquela exigência da dedicação. Por exemplo, depois que eu fui deputado estadual, eu fiquei 8 anos sem mandato, porque eu fui me candidatar a governador, a senador, ajudar o meu partido lá no Piauí. Não é? Sempre encarei que a política não deveria ser muito profissionalizada.
Então foi muito bom. Voltei a ser professor, professor, atuar como médico, Foi bom. Depois voltei de novo a ter mandato. Estou agora aqui. Aí me afasto de novo das atividades, me dedico integralmente à minha atividade de deputado federal. Bom, agora partindo para a prática como político, qual é a função da frente parlamentar segurança alimentar e nutricional, na qual o senhor é coordenador geral? Essa frente nós criamos no ano passado, pela primeira vez, né, dentro desta área foi criada uma frente parlamentar no Congresso Nacional, que eu estou lá presidindo, coordenando, que é o tema da fome, do direito à alimentação, né, adequada e saudável para todos e todas no país. Eu acho que essa questão no governo Lula, ter trago fome zero, o Bolsa Família, esse debate cresceu. Se criou o CONSEA, o Conselho Nacional de Segurança Alimentar, que tinha sido extinto no governo anterior ao governo Lula. E, portanto, isto deu uma dimensão maior. A gente perceber a importância desse direito, de isso ser uma garantia para todos. Eu, inclusive, apresentei uma emenda constitucional, que já tinha sido apresentada no Senado pelo senador Valadares, colocando a alimentação como um direito social. Ela está tramitando, junto, inclusive, com comunicação. Dois direitos que eu acho que tem que estar junto, de moradia, de educação e saúde, no artigo 6º da Constituição Federal. E nós, nesse período, temos nos aproximado dos órgãos que lidam com a segurança alimentar, né? Desde Conselho Federal de Nutricionistas, a FAO, né, que lida muito, o famoso Josué de Castro, brasileiro, presidiu a FAO, médico, foi deputado federal, o homem que realmente trabalhou essa ideia, criou o programa, podemos dizer, concebeu o programa de merenda escolar, já na década de 50, e que este ano é o centenário do seu nascimento. Eu vou, inclusive, lançar um livreto sobre segurança alimentar na Câmara, no próximo mês, em homenagem a ele, inclusive, a apresentação do trabalho, ou o prefácio, escrito por sua filha, Ana Maria Castro, que é professora na Universidade Federal do Rio de Janeiro, socióloga, que também nos dá essa oportunidade, né, de dar continuidade à obra do Josué. Então, isto me motivou. Eu participei em 2006 da votação da Lei da Segurança Alimentar, Lei Orgânica. Ela foi aprovada por unanimidade na Comissão de Seguridade Social e Família, com a presença inclusive do Patrus. Depois, do mesmo jeito, no Senado, e o presidente Lula sancionou a lei em 15 de setembro. Você imagina, 2006, ano eleitoral, há poucos dias das eleições, o Congresso em disputa eleitoral faz a unanimidade numa lei que bota o direito à alimentação de forma clara, não é? Como um dever realmente do Estado, e que a gente, portanto, ali eu vivi um momento rico naquele momento, de me alegrar demais de pertencer ao Parlamento Brasileiro. Aí eu disse, se eu me reeleger, e Deus permitiu isso, eu vou criar essa frente se ninguém tiver a ideia. Como ninguém criou, eu falei com o Patrus, ministro Patrus Ananias, com assessores ligados a ele, com o Chico Menezes, que então presidiu o CONSEA, desta minha ideia de criar a frente. Foi muito bem recebido. Aí o pessoal da FAO. E assim, hoje a gente interage com diferentes órgãos, quer da sociedade, quer de governos, que tratam da questão do direito à alimentação saudável adequada e da soberania alimentar. Então passa pela agricultura familiar, programa da compra direta, merenda escolar, Bolsa Família, geração de emprego e renda, economia solidária, de maneira que envolve muitos aspectos, né, da vida da sociedade, das pessoas, sobretudo dos pequenos municípios, que serão os grandes beneficiados quando essa política tiver, eu diria, melhor implementada no nosso país. Existe algum programa de conscientização relacionado ao assunto? Olha, eu tenho um proposto lá na Câmara, falando com o pessoal da TV Câmara, Rádio Câmara, e também com o CONSEA, da necessidade, nós temos um programa na mídia nacional, semanal, que trate do direito à alimentação, segurança alimentar e nutricional. Porque eu acho que tem que incorporar na mente das nossas crianças, jovens e adultos, que alguém passar fome, alguém ter uma dificuldade como esta, é algo, vamos dizer, tão grave que tem que ser um caso de polícia, vamos dizer. Se tiver acontecendo isso, né, tem que chamar aqui a polícia, porque ou o prefeito está falhando, ou o governo do Estado, ou a União,
ou a sociedade organizada de um modo geral. Então, ninguém pode passar fome. O Ministério Público tem que estar lá fiscalizando para que ninguém, quer dizer, assim como hoje o Ministério Público fiscaliza que nenhuma criança pode estar fora da escola, eu gostaria de ver no meu país o Ministério Público fazendo a mesma fiscalização. Se tiver alguém passando fome, quer dizer, imediatamente tem que ser socorrido, ou então os poderes públicos serão, né, responsabilizados. Eu acho que isso está crescendo, essa consciência. Nós temos participado de eventos, de programas de televisão que estão se reproduzindo. Outros militantes desta área também estão. Esta semana mesmo eu participei de um evento importantíssimo, que é a expansão do programa Horta Escolar, que é um convênio entre a FAO, envolve o MEC, o FNDE e municípios. O ano passado, 3 municípios tinham participado, eu fui ao evento, via os relatos das experiências, agora se expandiram para mais 14 municípios e tá, se concluía, parece que hoje, o evento. Né? Eu fui à abertura, mostrando o meu compromisso da frente com estas iniciativas que tentam ajudar na educação alimentar, na conscientização do direito à alimentação dentro da escola. Esse programa, só para você ter uma ideia, ele junta a ideia da horta com as disciplinas da escola, de maneira que lá na horta pode ter uma aula de matemática, de biologia, de química, de redação, né, no português. É a integração, não é a horta pela horta. A horta educa a se alimentar bem, escolher frutas, verduras adequadamente, as proteínas para comer, e ao mesmo tempo faz as crianças saírem da sala e meter a mão na massa. E as experiências que a gente tem visto é que está mudando a atitude de alimento na população. Ela chega em casa, começa a alterar os hábitos da cozinha dos pais. Né? Então é uma coisa assim fabulosa. Então meu sonho, eu tenho dito lá, é a gente espalhar isso no país inteiro, porque melhora a escola, né, e faz com que as pessoas se alimentem melhor, prevenindo, né, de doenças e, portanto, até de mortes, que muitas doenças crônicas que matam muito mais hoje do que as doenças agudas são frutos de maus hábitos alimentares, como é o caso da obesidade, diabetes, doenças cardiovasculares, cerebrovasculares e alguns tipos de câncer. Bom, juntamente a esse assunto, ano passado foi realizada a 3ª Conferência Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional, né? Que é considerado o maior evento sobre o tema do mundo, né? Quais foram as diretrizes e prioridades já feitas pelo próprio governo, já relacionadas ao Congresso? Bom, esta conferência realizada aqui em Fortaleza, que eu participei, ela teve um fato importante, porque coincidiu de nós termos criado a frente e estávamos preocupados com a regulamentação da Lei Orgânica da Segurança Alimentar, que tinha sido aprovada em 2006. Por exemplo, precisava criar a Câmara Interministerial, né, que envolve exatamente aí mais de uma dezena de ministérios, para cuidar da Política Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional e de interagir com o Estado e os municípios para formar o Sistema Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional. E essa integração foi o grande debate dentro da conferência. Né? Claro que ela tem outras diretrizes. Ela se preocupa desde a transposição do Rio São Francisco aos transgênicos, à biotecnologia, né? Passando, claro, por bons hábitos alimentares, o direito à alimentação, a defesa da agricultura familiar orgânica, né? Contra essa que usa muitos produtos que termina prejudicando a saúde, os agrotóxicos, etc. Mas eu diria, esse foi o eixo da integração. Aí apontar caminho de fortalecer a agricultura familiar, de atender melhor as comunidades tradicionais, como os quilombolas e os indígenas, que são muito vulneráveis, né? Algumas localidades do país têm tido problema de fome e desnutrição nessas comunidades, então elas têm que ser melhor socorridas. E também há na questão de organizar também um sistema de saúde para prevenir mais, essa questão da educação para os hábitos alimentar. E a preocupação com o abastecimento, que tem a ver com essa questão da produção local, né, e do uso local. E foi uma feliz coincidência, porque o presidente terminou nessa conferência anunciando que iria enviar um projeto de lei para a Câmara, regulamentando a merenda escolar, expandindo para
o ensino médio, que era uma coisa que a gente já vinha reivindicando, que muitos dos nossos jovens mais pobres terminam, às vezes, não frequentando bem a escola, sobretudo à noite, ou mesmo de dia, porque passa muitas horas ali, já se alimenta mal, ainda chega lá, se concentrar e estudar sem ter nenhuma merenda, sem ter realmente um reforço alimentar, hoje, é difícil. Hoje está na rede infantil e na fundamental, não é isso? Isso. Aí está pretendendo entrar para o ensino médio. Mas, assim, o ensino médio hoje, já existem cerca de 8 milhões de jovens, se eu não me engano, já que fazem parte do ensino médio, né? E isso vai custar em cerca de 362 milhões para os caixas da União. Como é que o senhor pretende colocar esse projeto para estar amenizando as outras áreas, investimentos? Como é que vai funcionar realmente? Não, o presidente prometeu, graças a Deus, até demorou um pouco, mas já cumpriu. Nesta semana, o projeto chegou, não é? Graças a Deus, na Câmara, está lá. Ele é um projeto mais abrangente, porque além de estender a merenda escolar, como ela é conhecida, na verdade é o Programa Nacional de Alimentação Escolar, conhecido com a sigla PNAE, que está lá sendo regulamentado, ele expande para o ensino médio, mas ele também incluiu o programa Dinheiro Direto na Escola, que hoje também é no ensino fundamental, então expandiu para todo o ensino básico, e mais um projeto de transporte escolar rural. Então, isso dá mais de 600 milhões, né, por ano que vão ser colocados para implementar esse projeto. E esse projeto tem uma coisa interessante. Ele reserva para a agricultura familiar, no mínimo, 30% das compras locais que cada município vai fazer para a merenda escolar. Então, isso é bom, porque reforça a produção, gera emprego e renda, não é? Valoriza os produtos locais. Faz com que, digamos assim, estamos aqui no Ceará, então vamos comer os produtos nossos. Se estivermos no Amazonas, vamos valorizar os produtos do Amazonas. Se estiver em São Paulo, Rio Grande do Sul, Acre, e assim faz com que a produção local seja valorizada e da agricultura familiar. Não é? Os grandes vão ter papel nas outras dimensões, mas pelo menos uma parte do mercado ser reservada. Eu sei que isso vai ser motivo de muitos debates. Então, quanto a investimento, não vai haver problema. Pelo menos nesse aspecto aí já está garantido, né? Com a ida do projeto lá na Câmara, eu acho uma coisa muito boa. E nós estamos acompanhando com muito zelo isso. Tivemos no Conceia, tratando também desse assunto, o Conceia está lá, o ministro Patrus, antes de viajar, porque ele viajava hoje para o Vietnã, mas ontem também preocupado, e ver o melhor destino. Provavelmente nós vamos fazer uma comissão especial, é o que eu estou sabendo, e dali ter um trâmite mais rápido para ver se a gente aprova, não é? Até no máximo começo do segundo semestre, como aconteceu com a Lei Orgânica da Segurança Alimentar, né? Talvez seja uma coisa boa. Como é um ano do centenário de Josué de Castro, seria muito bom que a gente aprovasse nesse ano, né? Porque foi alguém que concebeu a merenda escolar e depois de décadas, que foi em 1955, é que isto está virando, vamos dizer, está sendo regulamentado mesmo, de forma sistemática, por uma lei nacional. Vou mudando aqui um pouco de foco, mas tratando do mesmo assunto, que nosso programa é realmente para uma pessoa que se destaca na sociedade. Agora eu queria que o senhor falasse um pouco da sua participação na campanha da fraternidade desse ano, o qual já está com um tema bem polêmico. Gostaria que o senhor falasse um pouco para as pessoas saberem o que aconteceu, qual foi a sua participação. Olha, na verdade, esse é um tema que eu também já venho acompanhando através da Frente Parlamentar em Defesa da Vida, lá no Congresso Nacional, desde 2005, onde essa questão da legalização do aborto terminou voltando à tona com um projeto de lei 1135 de 1991. Então, fazia uns 14 anos que ele estava lá escondido e ele foi ressuscitado. E também pela lei da biossegurança, que tratou do problema da pesquisa em células-tronco embrionárias, que deverá ser julgado agora pelo Supremo, a ação de constitucionalidade contra esse artigo, artigo 5º da lei, no dia 5 de março. Nós estamos muito preocupados com essa decisão que o Supremo pode dar. E a campanha da fraternidade, ao tratar do tema fraternidade, defesa da vida, escolhe, né, pois, a vida, colocou esse temário, desde a concepção ao final da vida, em debate, que passa pela questão do aborto, reprodução assistida,
eutanásia, né? A questão dos deficientes, né? De todos os setores mais vulneráveis da vida humana, que é o caso da criança que está no útero da mãe, que ainda vai nascer, ou dos mais velhos na terceira idade, que muitas vezes estão sendo descartados ou não estão sendo bem protegidos na nossa sociedade. E os deficientes, que é o caso de alguns que têm deficiência grave, que às vezes tem alguém defendendo o aborto, né? E a gente precisa ver o testemunho de mães que aumenta o seu amor e a integração na família com a presença de um deficiente. Por quê? Porque ali está a vida humana, ali está a presença do dom maior que Deus deu para a gente. Não é? Como é que a gente vai impedir? Ah, porque não trabalha? Ora, os pássaros não trabalham, a gente quer vê-los. Aliás, o nosso país muitas vezes é mais rigoroso com, não é? Com quem mexe com os pássaros, com ovo de tartaruga, por aí vai, do que às vezes com os seres humanos mais indefesos. Então, a defesa da vida, sobretudo neste momento, nessas dimensões da vida humana que nós estamos citando, ela, de fato, está, eu diria, bem evidenciada nessa campanha da fraternidade que a Igreja promove e está nos ajudando a debater e, dentro do Congresso Nacional, juntarmos nossas forças para combater a legalização do aborto. Evitar isso aí. Estamos até criando uma CPI, né, também para investigar esses casos de aborto clandestino, para exatamente barrar de vez essa cultura de morte, essa cultura que despreza os seres vulneráveis. Nós temos que educar as nossas jovens e os nossos jovens a ter uma educação na sua sexualidade melhor, a ter uma consciência da importância da família, do casamento, do namoro, a exercer, né, a atividade, as suas potencialidades sexuais de forma responsável. Inclusive, essa CPI está sendo criada também pelo fato de um pronunciamento do ministro da Saúde, temporão, nenhuma entrevista no Roda Viva, né? Ele estava mais preocupado com investimentos do que com a própria saúde pública. Mas esse assunto já tem sido bastante comentado, inclusive já vários foram as revistas que saiu, inclusive se eu trouxe a Fale. Eu recebi até essa revista aqui, que de Fortaleza, Fale, onde o tema de fato aqui tá, é o aborto, né? Portanto, está dentro desse temário da campanha da fraternidade. Eu já tinha até escrito final de 2005, foi lançado em 2006 lá na Câmara, aqui é uma reprodução dele, esse texto que é em defesa da vida e da cultura dos deveres. Porque a gente termina associando, dentro desse temário todo de defesa da vida, a cultura dos deveres. Ou seja, se nós, que somos os incluídos, cultivarmos mais os nossos deveres do que a busca dos nossos direitos, os direitos dos menores, dos mais pobres, dos marginalizados, vão ser melhor satisfeitos. Que a gente valorize mais a cultura dos deveres do que a dos direitos dos outros, né? No sentido de que se eu cultivo os meus deveres, eu estou defendendo os direitos dos outros, dos que mais precisam. E não eu só pensar, eu que já tenho emprego, eu que já tenho casa, buscar mais a satisfação dos meus direitos, esquecendo aqueles que ainda não têm a casa, não têm um emprego, né? Mas, deputado, hoje, como eu já tinha falado, né, se expandiu bastante esse tema do aborto, inclusive, até questionamento de se é realmente considerado ético ou se é considerado moralmente. Enfim, aonde o aborto está localizado? É uma questão ética ou é uma questão de moral? Como muito, porque a ética ela parte do princípio que tudo que tiver vida precisa ser preservado, né? A ética macro. Mas, enfim, aonde é que entra essa questão do aborto? É uma questão ética ou é uma questão moral? Olha, eu não tenho dúvida de que a defesa realmente da vida, ela é uma questão ética. Aliás, no ano passado eu fiz um discurso no grande expediente da Câmara, trouxe até umas cópias, distribuí aqui também em Fortaleza, onde eu disse, olha, eu vou simplesmente defender aqui, não é, a não legalização ou não descriminalização do aborto, basicamente utilizando o princípio ético. Então, qual é o princípio normal que a gente precisa defender dentro do campo dos direitos humanos? É o direito à vida. Então, se eu defendo o direito à vida para todos e para todas, em todas as suas manifestações, então não posso permitir a legalização do aborto, eu não posso permitir a eutanásia, eu não posso permitir a eugenia que foi praticada lá no nazismo, né?
de excluir, de matar os deficientes, os inaptos, não produtivos, como se fosse uma coisa, um objeto desprezível. Né? Esta cultura de morte, a história já nos ensinou. Ela não nos leva a nada. O nazismo, como ainda está muito recente, eu estou aqui lembrando. Foi desse jeito. Né? Aliás, chegou-se ao ponto de, antes da guerra, ainda já sob o poder do Hitler, ter se matado mais de 270 mil pessoas, com orientação dos médicos, dizendo quem era inapto, quem era deficiente. O Hitler mandou matar. E ainda fazia o seguinte: mandava cobrar a despesa da matança para a família da vítima. Isto foi no final da década de 30, começando 40, quando veio surgir na guerra, a Segunda Guerra Mundial. Então, nós temos que ter essa sensibilidade ética, né, de não permitir isto, porque aonde foi permitido, o aborto só fez crescer. Nos Estados Unidos, que começou em 73 a legalização do aborto, as estatísticas revelam hoje que ele já atingiu 50 milhões de abortos legais, registrados. E no mundo, eu ouvi uma declaração do advogado estudioso disso, Jorge Salas, se não me falha a memória aqui o nome dele, com quem, inclusive, eu cheguei a trocar umas palavras, que no mundo são 800 milhões que ele já tinha computado dos abortos legais, aqueles que foram lá autorizados, feito com médico, nas clínicas, dos mais de 90 países onde o aborto está legalizado. Então, nós precisamos olhar para esses números, né? Quase um sexto da humanidade, quer dizer, em cerca de 3-4 décadas, foram mortos, ou impedidos de nascer, né? Mortos antes de nascer. Quantos cérebros de Einstein, de Beethoven, né? De Patativa da Saré, para lembrar aqui, né? A gente pensar nos escritores importantes do nosso país, nós perdemos no mundo. Então, eu acho que, se a gente tiver esta visão ética de defesa da vida, essa sensibilidade, com certeza nós não vamos permitir esse tipo de lei. E não precisa nem utilizar a religião, a fé, nada disso. É claro que ninguém no nosso país pode ter preconceito com quem tem fé. A Constituição é clara, nós não podemos ser discriminados, não é? Por posições. Eu respeito quem pensa diferente, quem tem uma religião diferente. Agora, a ética, ela tem que ser algo comum a todos nós. E eu acho que aqui tem um princípio da defesa da vida, em primeiríssimo lugar, deve ser o grande norte de nossas vidas em sociedade, de tolerância mútua dos que pensam diferentes, porque, com certeza, nós vamos ter melhores políticas públicas para proteger as nossas mulheres, os nossos filhos, nossos homens, e de forma cada vez mais saudável. Eu espero que o nosso caso aqui no Brasil não aconteça como aconteceu nos Estados Unidos, que as pessoas esperaram realmente concluir a legalização do aborto para depois estar correndo atrás. Bom, infelizmente o nosso tempo está chegando ao fim. Gostei bastante da nossa conversa. Gostaria que, em palavras rápidas, o senhor desse as suas considerações finais. Bom, resta-me agradecer, né, esse momento de falar da segurança alimentar e nutricional, que é o tema do direito à alimentação, ao mesmo tempo do direito à vida, que é um direito mais fundamental, né? Claro que sem alimentação ninguém vive, então é preciso garantir também a alimentação. E a todos vocês que estão nos ouvindo neste momento, pense em tudo que foi dito, né? Vale a pena a gente defender o direito à alimentação para todos. Ninguém pode passar fome, isso deve ser uma vergonha para todos nós. Nem no Brasil, nem em nenhuma parte do mundo, nós deveremos sempre estar incomodados com isso. E também a vida de todos. Um dia, eu e você estivemos na barriga de nossa mãe. Como seria triste, né? A gente admitir, a gente pensar, pelo menos, que as nossas mães poderiam ter nos abortado. Então, se nós não queremos isso para nós, não admitimos nem pensar que isso pudesse ter acontecido, como é que nós podemos permitir que aconteça com os outros que vão nos suceder nas gerações que estão começando e nas gerações futuras? Então, que Deus, o Senhor da vida, possa iluminar todos nós, ao Supremo Tribunal e ao Congresso Nacional, para estar na busca de leis cada vez mais protetoras da vida de todos nós.
O programa de destaque dessa semana foi com o deputado federal e coordenador geral da Frente Parlamentar de Segurança Alimentar e Nutricional, Nazareno Fonteles. Muito obrigado pela sua participação. Eu que agradeço. O programa de destaque fica por aqui. Quem quiser saber mais sobre os projetos do deputado, pode acessar o seu site pessoal, www.nazarenofonteles.com. Né? Nós voltamos na próxima semana com mais um convidado em destaque na FGF TV, canal universitário de Fortaleza, 14 da NET. Canal Universitário de Fortaleza.